engraçado e até patético falar de racismo reverso, porque tá inverso, é o teu universo. Na vida preta nada vem fácil, temos que ralar muito para manter nossas vaidades. Trabalhar e estudar sempre foi a minha realidade. Deixa o espaço e vem pra terra. Eu só ouço minha mãe que de manhã berra: acorda, já são 6, levanta pra mais um dia de guerra. Pra nós pretas eu sou viela, mas ela favela não tem essa de Cinderela. Já viajei pra caralho, e na viagem, mas muitos vêm com desdém. Acham que preto não pode fazer nada, preto não pode viver bem. Tem que viver amarrado, estagnado, pendurado, como se fosse um espantalho. Não pode crescer nem evoluir, mesmo que com suor do seu trabalho. Meu tom mais claro de pele permite que você me tolere. Mimetismo com tal colorismo, o branco e os seus privilégios. O chicote bate rasgando desde que eu nasci. Quer me negar cultura? Atura, porque eu vou conquistar sim, ocupar todos os espaços. A liberdade está em mim. Falta paz, é jorrar de sangue. O sensacionalismo pede mais. É preto morrendo e a mídia se satisfaz. Menos um preto no mundo, para alguns tanto faz. Eles dizem: fica aí, não sai do gueto nessa hora. É sem colorismo, é um extermínio. Extermínio do povo preto. Sem oportunidade, não dá para mostrar o dom. Rir com meninas a brindar mais um Xandão. E eu aqui do outro lado assisto aos diversos tons e digo: não aceito, não aceito nenhum tom de preconceito. Racismo reverso? Tu nunca foi seguida dentro da loja por ter teu cabelo solto ou trançado? Se vê meu black cheio e solta risinho, ainda fala que tá embaraçado. O turbante da preta sempre incomodou. Macumbeira feia, desleixada, agora na branca é rainha, estilo, arrasou. Um loirinho de dread é estilo, paz e amor. Agora, se for preto, é drogado, bandido e que horror. E sempre tapa na cara. Um preto dentro do ônibus, claro que revistado, enquadrado nos empregos rejeitado. Se vem um pretinho correndo, já diz: só pode ter roubado. E a praia nem pensar, entrar na loja e o vendedor te subestimar. Grupo de branco é flash mob, gera aplausos e comoção. Agora, grupos de preto no shopping já falam que é arrastão. Mulher branca é pra casar e a preta só trepar. Meu corpo preto continua marcado e a carne negra é mais barata do mercado. Deixe de ignorância, seus blá blá blá, não tem base substancial. Como praticar racismo sem poder institucional e racismo estrutural? Tu pentei esse cabelo? Posso tocar? Transnacionais, dá pra lavar até onde o cabelo está. Caralho, vai se fuder, meu cabelo não é a tua opção que eu tenho que escolher. Mulher preta sempre foi assim, vista como incapaz. Macho branco, mulher branca, macho preto e nós negras atrás. Não é que me incomoda, mas parece que tá na moda, tá todo mundo usando esse tal de plecão. Meu cabelo, minha pele, é resistência, é africanidade, nossa libertação.